A riquíssima duquesa de Alba da Espanha vai se casar aos 85 anos nesta quarta-feira em uma cerimônia reservada. Mais um detalhe, o noivo é 25 anos mais jovem do que ela. Bueno, Sonia sempre ha sido una mujer muy libre, muy moderna. Ela sempre foi uma mulher muito livre, moderna para a época em que nasceu e que vive. Então é normal, é uma reação e uma decisão comum para a duquesa. Ela sempre faz o que tem vontade. Normal, la duquesa. Ella siempre ha vivido muy a su aire. La edad no tiene nada que ver. A idade não importa quando há amor. Eles se querem, pronto. Ela é feliz e está fazendo o que realmente quer. O que já lhe dá a real gana. Algumas senhoras visitaram a loja e vão para a porta do casamento com essas blusas. Mas há jovens que levam o evento na brincadeira e também querem vestir as camisas. A aristocrata, duas vezes viúva, contou que para superar as objeções de seus 6 filhos, teve de mimá-los durante vários meses. Entre os presentes concedidos pela duquesa aos herdeiros estão palácios, mansões e obras-primas de artistas como Goya, Velázquez, Murillo, Rembrandt e Rubens. Isso que é amor!